y é igual a 1 oitavo de x3 menos x ao quadrado. Sobre que intervalo terá y de x uma taxa média de variação de 1 meio? Então vamos, intervalo a intervalo, calcular a taxa média de variação. Vamos começar por pensar neste intervalo aqui. x está entre menos 2 e 2. Portanto, menos 2 é menor que x, que por sua vez é menor que 2. Em primeiro lugar, vamos pensar em qual será o valor da nossa função quando x é igual a menos 2. Então, y menos 2 é igual a 1 sobre 8, vezes menos 2 ao cubo, menos menos 2 ao quadrado. O que é igual a, vamos ver, menos 2 ao cubo é menos 8, menos 8 dividido por 8 é menos 1, menos 2 ao quadrado é 4, mas depois vamos ter de subtrair aquilo, então é menos 4. Então, isto é igual a menos 5. E y de, 2, y de 2 é igual a 1 sobre 8, vezes 2 ao cubo, menos 2 ao quadrado. Menos 2 ao quadrado. Isto será igual a 1 sobre 8, vezes 8, que é 1, menos 4, que é igual a menos 3. Então, se queremos descobrir a taxa média de variação, queremos descobrir quanto muda o valor da nossa função e dividir isso pela variação do nosso x. Então... Podemos fazer aqui uma tabela. Podemos fazer aqui uma tabela x e y. Quando x é menos 2, y é menos 5. Quando x é 2, y é y é menos 3. Então, qual foi a variação do y? Bem, o y aumentou. O y aumentou em 2, o y aumentou em 2 e o x aumentou em 4. O x aumentou em 4. E poderiam, poderiam apenas ter observado que o y aumentou deste ponto para este ponto e o x aumentou deste ponto para este ponto. Ou poderiam dizer: menos 3 menos menos 5 é mais 2. Essa é essa a diferença entre menos 3 e menos 5. Se dissessem 2 menos menos 2, bom, isto dá-vos mais uma vez a distância ou a diferença. Obteríamos mais 4. Mas se olharem para aqui, é óbvio. Quando o y aumentou em 2, ou poderíamos dizer, quando o x aumentou em 4, o y aumentou em 2. Então, a nossa taxa média de variação neste intervalo será: a taxa média de variação de y em relação a x, em relação a x, é igual a. Bem, quando o x variou em 4, mais 4, y variou em mais 2. Então, é igual a 1 um sobre 2. Parece que a variação média neste intervalo, neste intervalo aqui, é 1 meio. Tivemos sorte nesta situação. A nossa primeira escolha. isto é escolha múltipla. E como não temos aqui mais do que uma opção correta, e a primeira corresponde aos nossos critérios, então sabemos que esta é a resposta correta. Mas deixem-me verificar mais uma destas opções para vos mostrar por que é que não é a resposta correta. Então, vamos descobrir a taxa média de variação entre este ponto e este ponto. Vamos fazer, deixem-me fazer isto noutra cor, vou fazer esta a roxo, 0 é menor que x, o que é menor que 4. E vou fazer aqui a tabela. x e y. Então, quando x é 0, qual é o valor de y? Bom, será 1 sobre 8 vezes 0 menos 0. Y será apenas 0. Quando x é 4, qual é o valor de y? Bom, y será, vamos ver, será 1 sobre 8, vou fazer isto de cabeça. A é 1 sobre 8 vezes 4³. 43. 43 é 64. 1 um oitavo de 64 é 8. 8 menos 4 ao quadrado, que é 16. 8 menos 16 é menos 8. Menos 8. Então, nesta situação, o x aumentou em 4, x aumentou em 4 e o que aconteceu ao y? Y diminuiu em 8. Então a variação média de y no que respeita a este x é a variação do y. Poderia escrever a minha variação em y, esta letra grega delta, é uma forma abreviada de representar variação em. A minha variação em y é menos 8, quando a minha variação em x é 4. Então, a variação média aqui é menos 2. É negativa, porque com o aumento do x, o y diminuiu. E, em média, para cada aumento de x em 1, y diminuiu em 2. É assim que obtemos este menos 2. Portanto, claramente a variação média não é 1 um meio. Então, isto confirma que esta não é a resposta correta. E sabemos que estas outras duas, e convido-vos a verificar, também nos vão dar uma variação média diferente de 1 um meio.